Que pra arrumar namoro na idade minha, né? Que se não der certo lá na Raida, tem que ir pra rede social. E aí elas falaram, mãe, Globo Rural. Na rede social a gente tem contato com gente do mundo inteirinho. É bom a senhora aprender uma língua diferente. E aí eu entrei no curso de inglês. O que é que você acha, gente? Comadre. Aí na aula que eu tive, a professora me ensinou a falar assim. I love Ura. I love o quê? Ura. I love Ura. I love o quê? I love Ura. I love Ura. Love Ura? É. É um golpe no inferno. Que é bobagem. I love Ura. É você é lindo em francês. É você é lindo em francês? É. É não. Mas eu vou fazer aula de inglês, comadre. Então, ué? Mas tudo assim é conjugado, né, compadre? Entendi. Aí, amor, tá errado o francês nessa dela. Aula. Aí agora eu vou aprender dos cumprimentos, né? Opa, eu vou aprender é dos cumprimentos, pra sarvar a pessoa. Porque nós aqui na roça, nós falamos cumprimentar ou sarvar, né? É. Só que aí lá na escola, na hora que eu cheguei lá na aula de inglês, aí na hora que a professora chegou, eu tava assim no banheiro, ela tinha sarvado dela. Aí eu não tinha, eu tava no banheiro. Ah, você não tinha. Ela entrou na sala, eu tava no banheiro, então ela tinha sarvado dela. Entendi. Aí quando eu cheguei, os alunos já estavam lá todos sentados, os colegas. Aí eu fui assim, eu tô absorvendo muita charcota. Oi. Porque a mais velha, eu. Aí os meninos novos, na hora que eu falo errado, eles chegam a chorar de tanto urinar na roupa, tanto rendeu. Meu pai, é de medo. É medo. Mas é rendeu, pai. Fala que eu falo tudo errado. É rindo. Aí na hora que eu cheguei lá, eu falei assim, ô professora, deixa eu pegar na mão da senhora, que eu não sarvei a senhora na hora que a senhora chegou, eu não vi, que eu não estava. Aí os colegas riam, mas daquela gaiofa, e virou bem assim, ué, professora, a senhora estava em perigo, que ela está sarvando você? Tá pra me matar, compadre? Só que acha, compadre, na resenha? Ô, Mário, mas... Não podia não, mano. Aí tem o tal de Billet Four. De o quê? O quê? De Billet Four. Aí eu falei, compadre, Billet Four? Aí eu pensei assim, Billet Four... É, mas seu inglês tá meio desgastado. Escuta, aí. Eu falei, Billet Four? Deve ser um fungo que fedor. Né, compadre? É, porque essa veio do banheiro. O Billet Four, né? Deve ser, eu né? Também suntei, porque na hora que eu cheguei, eu tinha vindo do banheiro, tinha anunciado pra todo mundo que era no banheiro. Ah, até o bisqueiro falou, se ele que fui. E lá eles falam, é Mictório. Mictório. Não, eu não faço no meio 2 assim de rua, não, porque eu não façona. Só façona no meio do mato e atrás da frente. Não funciona uma bexiga, deixa eu estar com dois barrigos pra ver se aí escuta, compadre, escuta aqui pra você ver a resenha. Aí eu falei assim, na hora que ela falou, Billet Four, aí eu falei assim, deve que é fumo, né? Ai, que fedor, fumo, né? Na linguagem nossa. Aí ela falou assim, quem sabe o significado na língua nossa, no português, né, compadre? É português que fala? É português. Quem souber que fala que vai ganhar 10 pontos, eu logo interessei. Compadre. Na cabeça. 10 pontos na nota lá, né, da escola de inglês. Aí eu falei assim, eu sei, professora. Aí ela falou, então fala, dona Armelinda. Eu virei assim, Billet Four é assim, que fedor. Four, menino, compadre, mas foi uma gaiofa, compadre. E a gente ria do lado, e a gente ria do lado. O padre deu falar com a sério. Um chorava, outro urinava. Eu não aguento mais não. E dia desmaiava assim, tanto que deu, compadre. Aí eu falei com as meninas, será que esse curso vai vingar? Comadre, se eu fosse... É porque elas falaram que para me impressionar o namoro, eu sabendo inglês, que eu impressiono melhor, compadre, para aprender a falar direito. Comadre. Eu falei, eu não estou falando direito, nem o tal da portuguesa, que dirá o inglês. Ô, comadre, eu acho que depois de velho, não aprendo mais não, comadre. Eu acho que depois de vez... Mas aprende, moço, aprende. Eu acho que não. Essa aqui mesmo vai aprender muita coisa ainda. Eu não aprendi novo, comadre. Novo nós não estamos aprendendo. Mas essa vai aprender. Vai. Vai. Não vai, comadre? Vai. Vai. Você vai aprender o quê, comadre? Você vai aprender nada. Mas você vai aprender o quê, comadre? Agora você falou assim. Bora rezar ela, comadre. Não, aprender não. Porque tá devagar. Ela tá amarela. Tem que completar 7 dias para rezar, comadre.
Foi, então morreu. Ei! O amarelo é a língua do senhor e o zóio que tá enxergando. Eita, falando que a senhora tá amarela. Agora, é sério, comadre. Eu, ó. Nós, pra arrumar um pretendente pra você, você. Vai ter que mentir muito. Não, a carta já mentiu, rapaz. Já mentiu. Não é, rapaz. Na carta já vai por aí. Diz que é loura, bonita. Mas nós podia fazer o seguinte, nós podíamos fazer. Não, loura é o homem que eu quero. Eu quero um nó dois das mas não olha pra mim, não. O cabelo escorrer de reba dos olhos com dinheiro. Então não é eu. Mas sabe o que nós podíamos fazer, compadre? Graças a Deus. Nós podíamos pegar esse povão aí que tá assistindo nós. Vai que tem um que tá assistindo nós. Aquele ali mesmo, ó, aquele lá, ó, perto daquele outro, ó. Olha lá, ó. Ele é primo, sabe de quem? De Dolores. Será, compadre? É. Olha a Dolores lá. Deixa eu falar pra vocês. Dolores dos ônibus, essa bicha tem dinheiro, meu. Deixa eu falar pra vocês. O irmão dela vai casar com ela. Eu tô no clube da igreja. Minha comadre Lera falou que vai fazer um vestido bonito pra ela, pra no dia que se eu achar um namorado lá na Raida, eu encontrar aquele com um vestido novo, que ela vai me dar, né? É mortalha. É, vai me dar um vestido novo. É. E aí minha amiga Léo vai me dar um perfume cheiroso. Vai dar o quê, comadre? Um perfume cheiroso. Ah. Vamos quer que vai dar? E eu vou falar pra você. Que mesmo. Ah, você lembra que eu falei semana passada que o senhor do compadre lá, que tava com a cara inchada? Foi comigo. Foi, moço. Eu falei, nós tava lá na casa de compadre. Ó, oh, meu compadre, senão o senhor vai embora e eu não posso deixar. Porque eu li a carta, guardei de volta. E não era pra guardar. É pra dar o senhor pra botar ela na raiva. Tá doidinha pra casar. Pra casar. O senhor bota aí na gibeira, ó, pra levar na raiva. Ei, compadre, eu falei, moço, que o compadre tava com a cara inchada. Você não sabe o que aconteceu. Compadre. Você sabe que ele tava com o burrinho. Você era o burrinho dele? Ah? O burrinho, compadre. Burrinho? O burrinho. É o quê, compadre? O burrinho. O parente do senhor. O burro. O burro, compadre. Ai, meu primo. É. Aí ele tava é lá. Primo? É. O burro do compadre Chu. Já mudou o nome aí, ó. Tá vendo, compadre? Não, mas o compadre Chu dela é famoso. É famoso. Compadre Chu assiste nós todo final de semana. É o burro? O burro do compadre Chu. Ah, o burro. É ele ou o burro? Não, o burro. Porque o burro. E eu quero com o compadre Chu mandar umas pias maduras pra ele. Ih, compadre. Compadre Chu lá. Se compadre Chu não fosse tão morto de fome, eu ia casar ela aquele, compadre Chu. O compadre Chu é casado, não pode. É casado? É casado. Ai, mas aí pode ser igual aquele tempo lá da. Do povo do Zé Gipre. É que tinha sete. Ei, do Zé Gipre. Do Zé Gipre. Você é a usurpadora. Que o Zé Gipre tinha mais de uma esposa, ei, compadre. Sim, deixa eu contar o caso de compadre Chu. Vocês que não esqueçam. Vocês não esqueçam, compadre Chu. Compadre Chu chegou lá, você falou que... Compadre Chu é gente boa, né, compadre Chu? Compadre Chu é gente boa. E aí compadre Chu falou... Compadre Chu falou, compadre, eu não sei o que tá acontecendo, compadre. Eu falei, que foi, compadre? Ele falou, moço, meu burrinho, compadre, tá com uma ferida no carretel. Oh, dó. Compadre Chu desse todo. Assunta, moço. Aí falou, compadre, o senhor não sabe um remédio, não? Eu falei, ô, compadre, sei, tem um remédio. Eu uso direto aqui nos animais, como tem um remédio? Aí falou, como é que é? Eu peguei pra ele lá, compadre. Ei, compadre. Aí peguei o pozinho lá e dei ele, um pozinho que eu tenho até isso. Aí, compadre, assunto, moço, deixa eu contar o caso do compadre Chu. Essa velha tava no quebrante. Toda hora ela tava, que fica falando que eu sou feia, na verdade ele me acha linda. Ele não para a matraca não, mano. Cala a boca, mas esse homem é escroto demais, sem educação. E aí, o que que acontece? Eu dei esse pozinho com o compadre Chu. Aí o compadre Chu falou, moço, como é que... É maconha? Não, que maconha, compadre? É um pozinho lá, é remédio, remédio. E aí agora, eu dei esse pó para o compadre Chu e falei... Tá aí eu falei assim, ô compadre Chu, o senhor vai fazer o seguinte... Eu não medo não, mano. Assunto. O senhor bota o pó na mão... O senhor bota o pó na mão... E suspende o cabo do burro... E sopra. Não, e sopra. Porque aí cai na ferida do carretel do burro. Não, a bicha acaba, mas...
simples. Não, mas aí ele tem que segurar, não tem como segurar. Não atrapalha a prosa, não. Ele tem que segurar o rabo, moço. Não, compadre. Mas é lá no compadre. E eu falei, aí você bota o pó na mão, você sopra na ferida do no carretel do burro. Não toba. É, aí ele vai melhorar. Aí assunto, compadre. Ô, compadre, compadre, não deixa os outros contar o caso. Da hora que você tá tentando contar o caso, compadre, o burro já morreu. Já morreu, daí. O Aitão já virou do lado da festa. Compadre, deixa eu falar. Pera aí, compadre. Pera aí, compadre. Eu vou contar o caso, compadre. Compadre, tá com quieto. É, compadre, deixa esse som quieto, compadre. Deixa esse som quieto, deixa esse som. Não é pensão não, porque senão é só não. Oi, Jesus. Deixa eu mudar um vaso com o Pachu, deixa eu terminar. Ô, compadre, eu tô querendo dar uma limpada no nariz. Eu posso limpar aqui, compadre? Ei, compadre, vai escapar não. Vai não, ele já tá com o dia contado, compadre. Sim, moço, deixa eu contar o caso. Ele não vai jogar a senhora, compadre. Quieta, gente. E aí, agora, moço? Demora demais. Ué, mas você não deixou contar, compadre? Sim, compadre, pera que agora ele vai quietar. O senhor mandou ele soprar o remédio na ferida do burro. E aí, o que é que tá sucedendo? E aí, agora, quando foi no dia, o compadre chegou lá em casa, com a cara toda inchada. O adó, e a ferida transferiu pra ele? Não, na hora que ele foi soprar, o burro soprou primeiro, compadre. Uau, o veneno caiu tudo. Soltou o vento. O veneno voltou tudo pra casa, compadre. Quebrou o tomate na cara dela. Foi, e aí, igual aquele que a senhora deu, sem uma batata. Olha, compadre, olha, tá que me dar batata. Ele disse que foi o peito de motocicleta. E o de comadre foi o quê? O de motocicleta. Foi? Foi. Aquele que você vira assim na desliga, não, que eu vou dar a volta. É, aquele lá. Dá oito pra botar o couro. Ô, compadre, mas, ó. Eu vou fazer isso. Hoje eu não aguento mais com você, não. Ó, deixa eu falar pra vocês. Eu vou ter a cuidar da minha vida, porque eu tô com esse namoro aí pra ajeitar. Eu agora tô fazendo o curso da Ingreza. Eu agora, da Ingreza. Você é da Igreja, você falou. E agora, minha filha falou pra me fazer um exercício. Você quer que eu mostre pra vocês rapidinho? Vai fazer. É, compadre. Diz que o exercício. Você vai fazer academia? É pra endurecer aqui as pelancas de baixo dos braços e nas pernas. Aí diz que o exercício é assim, ó, presta assunto, pra vocês aprenderem. Vira pra lá. Pra lá, cuidado, comadre. Ei, comadre. Pra lá, pra onde, gente? Fica aí assim, comadre, que se não for... Diz que é assim o exercício, ó. Dá uma entrada de ar. Você baixa assim as pernas e vai e faz assim, ó. É, comadre. Aí diz que fortalece esse músculo aqui, o músculo aqui, ó, e vai assim, ó. Aí eu tô fazendo direto. É, compadre? Diz que o burro é segurado na cadeira assim, porque a gente já tá vendo, né, compadre? Aí desce assim, ó. Comadre. E levanta. Ó, o povo lá, comadre. Mas eu vou. Ui. Oi, ó. Eu não tô aguentando. Mas é assim, compadre. Eu vou falar pra vocês. Esse sono meu é porque eu, de dia, não tenho tempo, compadre. É a labuta da roça, que a roça é grande. É, compadre, compadre. A roça aqui é grande. Ô, Jurema, Se o senhor, der a ousadia esse homem, nós na prova. Compadre, não, não, aí aqui a roça é grande, é muito serviço. Eu vou embora. O que é que eu faço, compadre? Quando é de noite, tudo sossega, eu tô fazendo um exercício pra não ficar bonito. Ainda tem um curso de inglês que é de noite. Então eu não tô dormindo, não, por isso que eu tô com sono da noite. Só vai arrumar pra agora. Eu quero arrumar agora, compadre. O senhor tem que falar que dia que o programa vai no ar pra eu poder ligar o rádio pra me assuntar a rádio. Agora me diga uma coisa, compadre. Agora é sério. Sim. Ela disse que quer ser motorista de ônibus. Oxe. E eu não falei isso não, compadre. Como é que ela vai dirigir que é solto? Não, mano. Ó, gente, eu vou, vocês não reparam não, eu quero que vocês vá embora, porque eu tenho que cuidar das minhas coisas. Eu já tô indo embora, comadre. Ué, mandando nós embora? Eu vou embora. É porque eu tenho que fazer janta, a casa tá cheia de net, é difícil, eu tenho que fazer janta. Eu tenho que ir, que eu tenho que passar na casa do compadre. Primeiro nós vamos despedir do povo. Nós vamos despedir do povo. Olha, vocês que estão assistindo nós, Prosa de Riso, viu? Aí no sofá, Dolores, Dona Maísa, pessoal aí, Jurema, pessoal do Rambita Belo, pessoal do Guanami. Se liga na gente, né? Sim. De Prosa de Riso. Isso aí, viu? TV a Serra dos Brenos. Fala aí, pai, despede do povo. TV a Serra dos Brenos, quer despedir do pessoal, agradecer a audiência, né? Sim. Pessoal tudo do Guanabi.
Quer que a gente fale o nome do Ossés? Só botar o nome nos comentários. É isso aí, comadre. E falar quer assim, botar? Mas tem que falar assim. Manda alô. Manda um alô pra eu, fulano de tal. É. Que aí nós manda um alô. Nós vai mandar alô pra todo mundo aqui. E outra coisa. Fala, dona Melinda, manda um alô. Aí a senhora manda. Aí eu mando. Juvenal, manda. O Pato Fudense, manda. Nós manda, alô pra vocês. É. Manda com o maior prazer do mundo. Nós manda alô pra vocês. Na melhor. Nós estamos em qual? TV a Serra dos Brindes. Serra dos Brindes. Lutosos e Risos. E outra, quando você estiver assistindo, pega ali o celular rapidinho e compartilha para os outros assistirem nós também. Que nós vamos ficar alegres. Tá bom? Viu? Queria mandar um abraço aqui para Marlene. Marlene está lá, em São Paulo. Um abraço para Marlene. Marlene, gente boa demais. Um beijo, minha querida, para você e seus filhos, seu marido. É. Seu marido, minha filha. Desculpa que a velha está doida. Ó, um beijo para seu marido, para você. E pros seus dois meninos, você tá de parabéns, que você tem dois meninos bonitos, menino viu? Bonito, igual, né? Você, minha filha, que você também é muito bonita. Hoje é aniversário. É? É, do meu menininho, Dudu. Dudu? É, neto do rei. É, um abraço pra Dudu, um beijo, Dudu, papai do céu te abençoe, meu querido. Eu tenho 4 anos. Dudu. Pois é. Pra ele aí, parabéns pra Dudu. Meus parabéns, Dudu. Parabéns da vovó Armelinda pra você, meu amor. E do compadre Fudense. Compadre Fudense. Tem mais alô? Tem que mandar alô. Aí, rapaz, aí esquecendo do alô do homem. Manda alô lá pra família Zica. Carlinhos Zica. Um beijo, meu querido. E quero todo mandar mundo, um alô pra Regina, pra Zé, Franciele, pra Dil. Esse povo tudo assim. Pra Fabiana, pra Rodrigo. Quero mandar um abraço aqui especial para essas duas pessoas que não deixam de juntar nós, todo sábado tá ligadinho, é Lera, Daiane e Salvador. Era um duas beijo pessoas, pra vocês. É três. Eu não falei pra vocês que eu tenho visão 3D? É três. É a visão 3D. Então vou mandar um alô também pro pessoal de Pernambuco, Alagoas, as parentadas todas. Todo mundo que eu vou falar é 13 dias. Monte Alto também. É gente demais, é gente demais, é muita Bahia, gente. Bahia, Brasil. É muita gente. E você quer manda seu alô aqui também? Escreve nos comentários. Bota seu nome lá e a gente vai mandar alô pra você aqui nos próximos programas. Será, compadre? É isso aí, cara. Muito bem. Um abraço, pessoal. Tá aqui. Tchau. E até, pessoal, vou despedindo aqui que eu já vou saindo, compadre. Já não era sem tempo, que eu tô doida pra ir embora pra me cuidar da minha vida. Compadre, tchau, compadre. Tá melhor, compadre? Melhorou mais? Tchau, compadre. Toma um remédio. E eu tô doida pra vocês ir embora, que eu vou cuidar de comer pro meu povo. Tá a garrafa, compadre. Não sei se pode. Ah, já botar uma comida no fogo ali, meu Deus. Pegar a candeta que eu vou ali. Ô, pausa boa, viu? Tá bom. Antes de tirar, eu tenho que fazer.